Boa noite, bem-vindos à coletiva de imprensa da Conmebol Libertadores, com o auxiliar técnico Mariano Herrón. Buenas noches, Mariano. Boa noite. ¿Dónde estuvo la superioridad rival? No creo que haya habido superioridad. Un partido cerrado donde nosotros no nos faltó un poquito de claridad en los últimos metros, pero creo que fue un partido parejo donde nosotros manejamos bastante bien la pelota y nos faltó un poquito en el final. ¿Cuáles son los aspectos que mejorar en su equipo? Bueno, seguramente mañana haremos un análisis más profundo, pero creo que hicimos un buen partido, parejo, en todas las líneas y bueno, como te decía, tendremos que mejorar un poquito en los últimos 20 metros de la cancha para definir. Las derrotas dejan enseñanzas para mejorar. Para mejorar, perdón. Pese a esta caída, ¿qué rescata del equipo? No, que el equipo siempre intentó buscar el arco rival, intentó manejar mucho la pelota, que es lo que le pedimos a los volantes más que nada. Y bueno, faltó un poquito ahí un partido cerrado donde ellos encontraron el gol y nada más. Los cambios no dieron el resultado que esperaba para volcar el juego a su favor. Bueno, no cambió demasiado el trámite del partido, así que eso lo veremos después, pero el trámite del partido sigue siendo más o menos el mismo. Muchas gracias, Gracias, Mariano. hasta luego, buenas noches. Boa noite, Boa bem-vindos à noite. coletiva de imprensa Conmebol Libertadores com o jogador João Paulo dos Santos. Boa noite, João. Gustavo Boa noite. Soler, da Rádio Bandeirantes, pergunta. JP, parabéns pela vitória. Santos mais uma vez venceu o Boca na Vila e agora terá uma semana até o jogo contra o The Strongest. Qual a importância dessa semana cheia para conhecer melhor o trabalho do professor Diniz? Muito importante, né? Chegada de treinador novo, uma filosofia diferente de trabalho, não muito diferente do que a gente já estava acostumado, mas é novo, então a gente vai trabalhar bastante essa semana, tenho certeza, e com certeza fazer um grande jogo lá, um adversário direto, dependendo do resultado, eles podem entrar na briga também para a classificação, e a gente tem tudo para poder fazer um grande jogo lá e ir atrás dessa classificação. Pergunta de Bruno Faria, Rádio CBN. Boa noite, João Paulo. Parabéns pela vitória. Como o time entrou psicologicamente e fisicamente em campo diante do Boca Juniors, após uma maratona de 4 jogos em 7 dias? Não, a gente estava muito bem. Graças a Deus a gente se preparou muito durante aquele tempo que a gente teve de treinamentos lá em Atibaia. Então, creio que a gente não sentiu muito a parte física e psicologicamente falando. O jogo mais difícil tinha sido no domingo, né, cara? Um jogo muita pressão. Um jogo que a gente poderia marcar o nosso nome negativamente na história do clube. Um clube como o Santos, 109 anos, e nunca foi rebaixado. Então, não tinha um jogo mais importante do que aquele de domingo. Graças a Deus correu tudo bem. Hoje a gente chegou muito confiante para a partida de hoje. O professor Diniz ontem, em um treinamento apenas, já passou muito do que ele quer fazer com a gente. Tanto que na jogada do gol ali, a gente acabou treinando isso ontem, né? Foi uma jogada que a gente trabalhou, apesar do pouco tempo. Mas a gente chegou muito confiante para a partida de hoje e a gente tinha certeza que a gente ia fazer um grande jogo. Pergunta de Felipe Cardoso, Santa Cecília TV. Parabéns pela vitória. Os gols sofridos de bola aérea são as principais críticas que a equipe recebe. Vocês começaram a realizar algum tipo de trabalho diferente do que faziam antes do time começar a sofrer com as bolas paradas? Não, a gente não fez nada de diferente. Creio que o que a gente está mudando é a nossa postura, né? De estar sempre mais atento, sempre mais ligado ali. Mas falar para você que a gente fez um treinamento específico, algo de diferente, a gente não fez. É mais a nossa postura mesmo, de estar sempre atento. Rodrigo Fragoso, TNT Esportes Brasil. Boa noite, João. Qual o peso de uma vitória como essa na estreia do novo técnico de um novo ciclo?
Ah, é um jogo para dar mais moral ainda, né, para nossa equipe, né? A gente vinha sendo muito pressionado por resultados, né? Onde a gente não, acabava até jogando bem, mas não conseguia vencer algumas partidas. Mas com certeza é um peso diferente a Libertadores. É, vai dar mais confiança para o professor trabalhar, para a gente poder fazer mais outros grandes jogos e buscar essa classificação. Lucas Perazoli, da Gazeta Esportiva, pergunta: João, o Santos jogou há 48 horas e hoje correu em todos os minutos da partida. Qual o tamanho da vitória de hoje? Ah, não tem nem explicação, né? Só tenho que parabenizar todos os jogadores, o pessoal da comissão técnica, todo mundo que trabalha no CT, todo mundo torcendo pela gente. E só parabenizar mesmo, né? Aqui a gente sabe que as coisas não seriam fáceis, mas a gente, nesses momentos de dificuldade, a gente se une mais, né? E mostra a nossa grandeza. Gabriel dos Santos, Globo Esporte. Boa noite, João. O Diniz assumiu o dia a dia do clube ontem e teve apenas um dia de contato com vocês para estrearem um jogo importantíssimo para as pretensões do Santos na Libertadores. Como foi essa preparação para o jogo nessa chegada dele? Foi muito boa, né? A gente fez um treinamento ontem, no campo, né? E coisa leve, mas ele já passou um pouco para a gente do que ele queria, do que ele imaginava que seria esse jogo. E tudo que ele falou para a gente realmente aconteceu, né? É um cara que entende muito de futebol e conversou bastante com a gente, deixou a gente muito tranquilo, muito à vontade para a gente jogar, para a gente fazer o que a gente achava que seria melhor para o grupo. E o resultado está aí. Graças a Deus, uma grande vitória com muita entrega de todos. Obrigada, João. De nada. Boa noite, Marcelo. Boa noite. Pergunta de Bruno Faria, da Rádio CBN. Boa noite, Marcelo. O Santos precisou superar mais uma vez desfalques importantes como Marinho e Alisson. Como o time consegue se reinventar? Boa noite a todos. É importante saber que nesse clube tem profissionais que realmente trabalham. Esses jogadores são de extrema valia. Todos aqui no clube trabalham em prol do Santos. E nós tínhamos certeza que essa maré fosse virar. Infelizmente tivemos o desfalque do Marinho, de outros jogadores, do Alisson. Mas a equipe é muito bem composta de grandes atletas, molecada nova. A chegada do Diniz foi importantíssimo, um cara que agregou demais, que chegou ontem no CT. Quero registrar aqui, antes de 48 horas, depois, nem em 48 horas deu, nós jogamos uma partida aqui agora. Mas ontem ele chegou no CT e deu um treino onde qualquer outra equipe não treinaria. Mas esses jogadores estão de parabéns por tudo que executaram ontem no CT, pelas ideias que foram implantadas, pela chegada não só dele, do Edu, do Wagner, do próprio Márcio Araújo, foi importantíssima. E agora é todo mundo junto para a gente fazer um grande, grande ano. Acho que o Santos merece tudo isso, essa molecada que está aí dentro merece. Pergunta de Gabriela Brino, UOL Esporte. Mais uma vez você teve que assumir o time, hoje de forma mais surpreendente. O Diniz te deixou algum recado antes de deixar o campo? Como foi essa saída rápida e surpreendente em meio à estreia? Não, e vou até constatar aqui uma coisa, né? O Diniz foi expulso injustamente, até porque ele não participou de absolutamente nada na confusão. E acabou expulsando os dois treinadores das equipes, né? E a confusão se deu porque um cara da comissão técnica deles, na hora do cartão amarelo que foi errado ali, ele falou que era pro 41, querendo expulsar o Jean Mota, que já tinha cartão amarelo. E aí se houve a confusão e o Diniz foi injustamente expulso porque não participou de absolutamente nada. E ele me deixou muito tranquilo, me chamou, mandou tocar, a gente deixou ele com o rádio lá em cima e nós ficamos ali embaixo sempre no contato, eu sempre perguntando para o Edu, que é o auxiliar dele, o que ele queria, e a gente procurou passar tudo aquilo que ele falava lá de cima, e a gente enxergava também. Ele nos deixou muito à vontade. É um grande cara, um grande treinador, chegou uma vontade muito grande, deixou todo mundo muito feliz aqui. E quem ganha com isso é o Santos. Tá, é uma bela vitória, essa molecada que está aí dentro, a torcida toda merece. Marcelo, pergunta de Natália Ferrão, da Rádio Nova FM. Boa noite, um jogo nervoso com cara de Brasil e Argentina.
Como trabalhar os jogadores mais novos para que não entrem nessa atmosfera e sigam tranquilos na partida? Bem como conter o banco de reservas? Assim, né? Era uma partida de vida ou morte para a gente, né? Volto a dizer, o Diniz chegou ontem e nos deixou muito... Criou uma atmosfera muito legal para o jogo, que treinamos muito ontem, aquilo que ele queria implantar na equipe. E implantou, tanto que o gol que saiu foi um trabalho que ele desempenhou ontem. Até a própria cabeçada ali, quase saiu o gol do Caio Jorge, do Luan, não me lembro. Foi uma jogada também trabalhada ontem no treino. E essa molecada, ela está pegando casca jogando, é isso aí. Já teve um jogo domingo que não foi da dimensão de um Boca e Santos como hoje, mas era um jogo histórico para o clube. E essa molecada teve humildade, foi o que o Diniz falou, deu exemplo de domingo, porque não é qualquer jogador que joga domingo. E essa molecada mostrou uma baita força de vontade e a equipe se portou muito bem. Quanto ao banco de reserva, foi aquele jogo, é Santos e Boca, Brasil e Argentina. Os ânimos estavam um pouco exaltados dos dois lados, mas graças a Deus todos se controlaram, se respeitaram, e que a vitória do Santos é para essa molecada que está aí dentro, para o Denis que chegou e para todos que trabalham no Santos. Pergunta de Bruno Lima, jornal A Tribuna. Hoje vimos um Santos muito aguerrido em campo. Como foi a pré-eleição para esse jogo, uma vez que a derrota poderia deixar a equipe praticamente fora da Libertadores? Não foi nem a pré-eleição. Acho que desde quando o Diniz chegou, depois do jogo de domingo, ele chegou na segunda-feira e já deixou o grupo muito confiante. Chegou agregando todo mundo, um cara que é muito positivo, um cara que deu muita moral para essa molecada. E para nós foi de grande valia a chegada dele e para todos esses garotos. A pré-eleição, como eu falei, foi desde a chegada dele, foi uma pré-eleição muito positiva para cima. Todos assimilaram aqui, esses jogadores são nota mil, esses atletas, e nós só temos a ganhar com esses atletas, com a chegada do Diniz, como eu falei, para a gente fazer um grande ano. Pergunta de Gustavo Soler, da Rádio Bandeirantes. Professor, no dia 13 de janeiro, o Santos venceu o Boca com um time com a média de idade na casa dos 25 anos. Hoje teve uma média de idade de 22 anos. Como você analisa esse time que é muito jovem, mas que encarou o Boca como se fossem veteranos? Eu analiso esse time, não analiso o clube, pelo histórico que tem de jogadores novos de entrarem na equipe e darem conta do recado. Esses jogadores estão aí dentro, nessa sequência que vocês falaram aí de quatro jogos em oito dias. Não é qualquer garoto que pega uma sequência dura dessa, como esses meninos pegaram e deram conta do recado. Era um prato cheio para de repente, prejudicar a carreira de muitos atletas aqui dentro. Mas o Santos sempre se mostrou forte, sempre mostrou muita consistência na sua base, sempre preparou muito bem essa molecada. E na hora do vamos ver, eles não pipoco. Foi como o Diniz falou, era um jogo de muita vontade, de muito ímpeto, e os jogadores entenderam perfeitamente, já vem fazendo isso há muitos jogos, e o Diniz deu uma força a mais para que a gente chegasse e fosse mais fortes ainda do que já vínhamos sendo. E importante, como falo sempre, importante é o Santos que ganha com isso. Pergunta de Rodrigo Fragoso, TNT Esportes Brasil. Boa noite, Marcelo. Gostaria que você, por favor, explicasse o que aconteceu em relação à arbitragem que gerou a expulsão dos dois técnicos. Então, o que aconteceu com a arbitragem, eu volto a dizer, teve um problema de um cartão amarelo que foi dado errado para o Lucas Braga na frente do quarto árbitro, e nós do banco falamos que foi dado errado o cartão, para ele corrigir. E nessa que nós falamos isso, um cara da comissão técnica deles levantou e falou que era para o 41, que era o Jean Mota, que já tinha cartão amarelo. Aí foi quando todo mundo se revoltou do nosso banco e falou que estava errado, aí começou aquela confusão. O Diniz não teve nada a ver, volto a dizer, ele foi injustamente expulso, tentou separar, e o juiz, para dar um cala-boca nas duas equipes, expulsou os dois treinadores. Agora eu quero deixar frisado que é o terceiro pênalti, que a arbitragem sul-americana não dá num jogo Santos e Boca Juniors. É o terceiro pênalti. Hoje, mais uma vez, teve um pênalti claríssimo. Vimos o vídeo depois e, mais uma vez, não foi dado pênalti para a gente. Obrigado, Marcelo. Obrigado a você.